Salve rapaziada, bem-vinda a mais um vídeo. Hoje vamos fazer a entrega do 4 Menino Piratão. O menino já tá aqui pra buscar a moto e vamos ver a reação dele aí. Roda a vinheta. E aí, nego Bala, será que ele vai gostar? Ah, eu gostei. Se ele não gostar, tem que montar mais forte, né? Então estamos aqui com o Rian. E aí, mano? Isso, tá pronta a moto? Primeiro 4 mm piratão saindo pro Brasil, hein? É isso daqui. Já é novidade, né? Já era 4 mm. Agora ela continua 4 mm, só que piratão, né? Então não trocou de cilindrada. Eu quero ver se você vai falar pra galera se você acha que mudou ou não mudou. E também a gente fez um acerto no módulo Athlon, né? Que não tinha muito acerto, né? Que é você mesmo que mexia, né? Uhum, eu e você já tá manjando o bagulho também, né? Ah, manja um pouquinho, sim. Aí, ó. Então o neguinho vai te dar umas aulas aí. Aí, top. Já tá fácil pra nós. Então vai lá, dá um rolê no bagulho e vamos ver se mudou o 4 mm pro 4 mm piratão. Olha lá, rapaziada. Ixi, ah não, aí. Ah não, ué. Esse aí desligou na chave ou tá com o modo Athlon? Hã? Esse ligou na chave ou tá com o modo Athlon? Ah, deve ter desligado na chave. A bateria tá meio fraca por causa do frio, mano. Bateria tá meio fraco. Ah, ele fala pra você ligar na mão mesmo, neguinho. Ele fala pra você ligar na mão aqui mesmo, ó. Rapaz, já ligou já. Aí. Ó, lembrando que ali é pare, aqui é pare, tá? É pare ali, pare aqui. Vai, rapaz! Cuidado que é pare, hein? Cuidado que é pare! Vixe, agora não vai, você vai dar moto, não, neguinho. Olha lá, rapaziada, o bicho gostou, hein? Vamos ver o que ele vai achar da moto. Ficou muito louco! Mudou? Mudou, não, mudou outra moto. E você viu que a moto é a mesma cilindrada, 170. Só trocou o pistão, cabeçote e acerto. Nossa, é outra moto. Outra moto? Aí, ó. Agora pra buscar o povo, eu queria o torpedo agora. Ó, aí, ó. Olha aqui, mostra aqui. O pai dele tá aqui, ó. Que eu vou falar pra você. Ele tá empinando a frente do pai, meu. Eu falei pra ele que nós só ia preparar a moto se ele prometesse que não ia correr. E ele prometeu. Então não vai poder correr. É só pra buscar pão e andar de boa. É isso aí. Eu falei, isso aqui não é uma moto de racha, não é uma moto. É uma moto pra buscar pão e andar dia a dia na rua. É porque ela tem uma motinha, não é uma motinha xoxa, né? Porque ela curtia a motinha aí. É isso aí, rapaziada, ó. Então, tá afogando. Não, a moto. A moto não parava lenta, agora a moto para lenta. Você viu, né? Olha lá, o filé. Agora sim, ó. Já era, dá pra você buscar o pão e voltar, ela tá ligada aí. Né? Então, ó. Então dá pra você acordar mais tarde, buscar o pão mais rápido e voltar. Tá show. Pra trazer o pão no horário certo aí. Então, rapaziada, a motinha tá aí, ó. Para lentinha, filé. Mostra pra galera o T-Step aí. Olha lá. Eita! A vizinhança fica doida com isso. Nossa, você tem vizinho brabo lá? Ah, uns tem, né? Aqui tem vizinho brabo, hein, mano? Aqui os vizinhos aqui, ó. Daqui pra baixo o neguinho já tá proibido de andar. Ixi, ó. Passou da caçamba ali, já vem polícia já. É, os vizinhos aqui já. Ali na loja de baixo tem vizinho que reclama. Na outra loja tinha vizinho, todas as lojas tem vizinho que reclama. Ah, tem que perder, né? Não tem jeito. Mas aí então, rapaziada, você recomenda esse kitzinho pra galera? Pra caramba, recomendo super demais. E casou modo Athlon com kit piratão da Auto Giro. Show de comando, bom. Cabeçotes. Ah, você assistiu o vídeo fazendo cabeçote dessa moto, né? Então, cabeçote, TBI. Aí, a moto é gasolina, hein? Gasolina. A moto tem taxa de 11 na gasolina. Top, rapaziada. Então, tá aprovado aí, ó. Você que quer seu kit, é só entrar na descrição aqui embaixo. E também você quer comprar a Central Athlon. Como faz pra comprar a Central Athlon, neguinho? Só entrar no WhatsApp deles lá, entendeu? Vai estar aqui na descrição o WhatsApp deles. Eles vão mandar um link. Você entra direto, compra e ó, seja feliz. Fala que vem pela Auto Giro e falar. Briga no preço. Briga no desconto, briga no desconto. Porque eles têm que dar desconto, sim. É isso aí. É, tem que dar desconto pra galera aí que a gente tá
fazendo a galera ir lá comprar a Central Atlas. Exatamente. Que é a melhor que tem hoje no mercado, né? Com certeza. A mais top. A melhor, a única, não tem o que falar. Ó, e tá parando lento, hein? Né? Então isso aí, você vai ter que trocar só a bateria, porque frio e bateria não combina, você sabe, né? Não por nada. Então é isso aí, rapaziada, a moto vai embora, a motinha lá pra Ourinhos, e é isso aí. Ô, você viu o coletor tava na moto, né? Eu vi, né? E você viu o coletor agora. Pô, na hora que eu olhei aquele coletor lá, eu tava trincado com cola por dentro, mano. Nossa, o bagulho tava no modelo. Dá uma olhada aqui, meu querido, ó. Olha lá a bocuna. Eu posso ver também? Pode. Deixa eu ver então. Pô, mas é certinho, mano, o bagulho ficou certinho, mira certinho lá dentro, mano. Então é isso aí, encarreta a moto e bora pra Ourinhos andar, buscar pão. E o molecado indo na cidade, na hora que trombar, os caras vão falar, a moto alto giro lá. Os caras vão começar a ficar... tem que pegar adesivo lá. Tem um adesivinho. E outra coisa falar. Eu ia falar, ó, falar pra ele, acelera mais parado do que andando. É mesmo, né, mano? Porque o maluco gostou de acelerar parado por causa dos... É, por causa do giro. Ele vai chegar lá já de como? Mano, o bagulho... Nossa, e o bagulho, mano, dá uns tiros alto. Quebrar não é monta mais forte. Se quebrar, monta mais forte? É, se lasca. Se quebrar, aí vem um 190 piratão. Não, vem um 4mm. Ô, falar em 190 piratão, vamos mostrar o nosso 190 como que tá depois que nós trocou as rodas? Vamos mais. Aí nós já encerra o vídeo já. Rapaziada, olha como tá o 190. Cê tá doido. Olha aqui. Coloquei um aro... Como é que eu noticiei aqui mesmo? Monarch. É aro Mônaco. É de alumínio, tá? Ele é um pouco mais leve do que o outro aro. E coloquei um aro de bis aqui na frente, 17, mano. Pneuzinho tailandês. Da onde? É lá de... esse pneu aí da Tailândia. Só que pra você comprar, tem um contato do vendedor. Ele tá no Paraná. Paraná? É. 300 quilômetros daqui. Mas ele envia para todo o Brasil. É nada. Então, se você quer comprar um pneuzinho igual a esse, tailandês, rapaziada, é só entrar na descrição, vai estar o contato do vendedor na descrição, certo? E você compra seu pneu. Já vou dizendo, não é caro. O cara acha, pá, pneu tailandês e tal, vai ser caro. Mano, não é caro. Eu vou falar para você que ele é o mesmo preço do Mandraquinho. É nada. Tô falando pra você? Do Mandrake Pirelli, mesmo preço do Mandrake Pirelli. Certo? Pega. Então se você quer comprar, rapaziada, Milão esse sobra pneu, troco, então. Milão sobra troco, filho. Parar demais. Eu quero que vocês comentem aqui o que vocês achou do 190. Olha aqui que moto top, mano. Ficou a filé do boi. Essas bengalas aqui, é umas bengalas esportivas e eu consigo regular aqui, ó, a altura que eu quero deixar o paralama. Mano, eu acho que vou pôr uma bengala dessa na 160, neguinho. Top. Já tá chegando várias peças aí que eu quero equipar 160 e deixar desse naipe aqui, mas pra andar na rua, né? Pra andar dia a dia. Eu vi umas peças que chegou aí. Então, logo vai ser logo. 160 de respeito. Logo, logo eu vou trazer novidade, mas. Só falta pintar aquilo ali, né, mano? Acabou a tinta? É detalhe. Acabou a tinta? É que ficou com medo. Não, mas é pra aliviar peso. É que aquilo ali ainda não sabe se vai furar, se vai deixar assim, se vai deixar com freio. Então a gente não quis gastar a tinta ainda porque tá analisando ainda o que vai fazer. Então é isso aí, rapaziada. Então esse foi o vídeo de hoje. O cliente gostou da motinha. Foi embora com o 4 minutos piratão. E eu trouxe 190 pra vocês comentarem o que vocês acham aí. Como que ficou. Então é nóis, até o próximo vídeo e tchau!